Após ameaçar a companheira de atear fogo nela dentro da residência, um homem acabou preso pela polícia militar na manhã dessa quinta-feira aqui em Apucarana. O sargento Ribas, da Polícia Militar, nos concedeu entrevista e nos traz mais detalhes dessa situação de violência doméstica. Isso foi lá no residencial 3 Reis, aí a gente foi acionado por uma vítima informando que seu convivente aí estava bastante alcoólatra, o qual é alcoólatra, toma remédio controlado. E no período das 5 horas da manhã já começou a ser bastante conveniente, a ameaçar ela, difamar, né? E diante desses fatos aí, o mesmo trancou ela para fora da residência e efetuou aí ameaças aí, dizendo que ia colocar fogo na residência e colocar lá dentro aí, ia matar a mesma aí. Indivíduo detido e entregue aqui na delegacia? Isso, a gente abordou o mesmo aí, fez as buscas aí, encaminhamos o mesmo aí até a DP para fazer os procedimentos de violência doméstica aí. 38!